Olá pessoal, quem fala aqui é Dalmir e dando continuidade ao nosso curso básico de Sibelius 7, hoje faremos a nossa sexta aula, ok? Então vamos abrir aqui o nosso Sibelius, ok? Ficamos na quinta aula, vamos abrir aqui a quinta aula, dá um clique aqui, vamos abrir, né? Tá aqui a nossa quinta aula, lembra? Aula passada, portanto é isso aí. Mas hoje eu vou fazer o seguinte, eu vou demonstrar, como eu tinha falado para vocês que na aula passada que nós iríamos ajustar a página, aprender como é que a gente faz o ajuste da página. Eu vou voltar aqui, né? E vamos fazer diferente. Vamos criar aqui um new score, ok? Bom, nós agora vamos ter um recurso que o Sibelius 7 nos oferece, um pouco diferente, ok? E na primeira aula eu expliquei abrindo aqui uma folhinha, criando um instrumento e tudo, porque o interessante é que nós possamos conhecer todas as ferramentas do Sibelius. E criar atalhos de imediato não fica muito assim, porque a pessoa não tem facilidade de estar decorando todos os atalhos. Portanto, é melhor ensinar as ferramentas e em seguida nós vamos criando os atalhos. Portanto, olha só, aqui vamos criar um novo score. Né, como nós já fizemos aqui, é que tem essa folha em branco, vamos clicar uma vezinha só nessa folha em branco. Pronto. Quando a gente clica nessa folha em branco, aparece essa janela para que nós possamos fazermos a nossa grade, a nossa partitura já com todos os detalhes que é necessário, com toda a situação. Portanto, aqui, olha, aqui está essa página em branco, né? E aqui aparece o tamanho da página, da folha. Olha só, veja bem, aqui está tamanho A4. Você pode clicar aqui e mudar para B5, A5, B4, enfim. Mas o ideal seja A4 mesmo, né? Em seguida, nós temos aqui como você pode colocar tipo retrato, paisagem, ok? Retrato, paisagem é só mudar aqui essas guias, marcar a guia aqui do lado, ok? Bom, aqui nós nessa parte aqui nós podemos fazer o seguinte, colocar aqui o tipo de cópia. Vamos colocar uma cópia aqui um pouco diferente, vamos botar aqui um jazz. Pronto, a gente mudou para jazz, ok? Então aqui está A4, nós estamos com formato de retrato, não é paisagem, paisagem seria de baixo, e aqui está a nossa cópia, mudou um pouco daquela cópia tradicional. Agora vamos colocar instrumentos. Vamos escolher os instrumentos. Clica aqui em Change Instrumentos. Aparece aquela nossa velha guia antiga, né, que tem os instrumentos todos, tudo. E aqui nós vamos nas palhetas. Bom, cliquemos nas palhetas. Vamos colocar aqui a nossa flauta. Clicou duas vezes para não fazer aquele caminho que é sempre tradicional fazer, né? Eu procuro evitar de já dar direto para vocês. E vamos aqui escolher aqui instrumentos de só para a gente ter uma ideia, botar banda mesmo, instrumento de banda, mas vai ficar com a cópia de jazz. Ok, aqui nós vamos escolher um saxofone alto, um tenor e um sax barítono. Ok, vamos aqui novamente e vamos em brass. Vamos escolher aqui um trompete em si bemol, como nós fizemos na nossa aula passada, nossa formação. É um trompete si bemol. Vamos escolher aqui um trombone tenor, um trombone baixo. E vamos em todos os instrumentos para a gente ver se a gente acha uma tubazinha aqui, sousafone. Ó, aqui uma tuba sousafone si bemol. Ok? Então tá, aí está, nós vamos dar ok. E agora, como nós já escolhemos os instrumentos, essa guia aqui do tempo, Time Signature, ela já está ativada. Olha só, está aqui ativada. Então vamos escolher o nosso compasso, pode ser 2x4, 2x2, né? E aqui embaixo, deixa eu voltar aqui. Vamos, aqui tem outros instrumentos, olha só, outros tipos de. Se você clicar aqui, você vai ter uma janela aqui que vai abrir também. Então vamos deixar aqui com 4x4. Né, vamos clicar nele aqui, ele já foi para lá. Observem, já está lá aqui, ó, já está o 4x4 aqui. Aqui embaixo, se você quiser começar a sua música em anacruz, você clica aqui e aqui você pode botar o valor que você quer da anacruz. Pode ser uma cocheia, vamos botar uma cocheia aqui, pronto.
Olha só, que ela vai entender a anacruz dessa forma. Ela vai somar aqui, ok? Esse aqui é o tempo, é o movimento. Você quer um movimento alegre, um andante, um adágio. Então vamos clicar aqui num andante. Beleza. Aqui nós temos o nosso marcação do andamento aqui do metrônomo. Então ele está em 100. Você pode botar ele aqui para 120. Vamos colocar aqui 120. Colocamos 120, ok? Então está aqui o nosso metrônomo. Aqui você pode escolher no key signature, que é a chave, que é o no caso a tonalidade, o tom. Você pode escolher aqui, né, maior ou menor. Vamos deixar em maior mesmo. Vamos botar um ré maior. Clicou, ele já foi para lá. Olha, observe que já está lá, ok? Então aqui está o título da nossa música. Vamos botar aqui aula, aula. Não, é aula, é sexta aula, né? Vamos botar sexta aula, como nós sempre fazemos, sexta aula, sexta aula, né? Aqui nós vamos botar alunos, alunos, que é no compositor, né? Vamos botar alunos do curso de Sibelius 7. Ok, aqui não precisa colocar nada, né? Esse copyright aqui seria no caso você tiver direitos autorais, você marca aqui, coloca aqui o autor, faz aquela coisa que tem sempre, você observa nesses álbuns de música, essa coisa que tem um direito autoral. Aqui para criar uma página, seria tipo uma capa. Você pode marcar aqui e criar uma capa. Aí você coloca o título da capa. Vamos botar aqui curso de Sibelius, né? Curso. Vou botar maiúsculo aqui. Curso de Sibelius 7. Curso básico, né? Vamos botar curso básico. Ok, damos um espaço. Pronto. Então veja só, nós pegamos aqui e fizemos a nossa tonalidade. Botamos aqui, vamos subir essa guia aqui. Nós viemos lá de cima, né? Viemos aqui na folha A4, botamos. Modelo retrato. Aqui nós colocamos aqui o nosso estilo de cópia que nós queremos. Escolhemos o nosso instrumento aqui no Change Instruments. Aqui nós colocamos o nosso compasso, né? Time Signature. Ok. Aqui você pode escolher outro tipo de compasso. Se você quiser, você clica aqui, ele vai aparecer essa guiazinha aqui, essa janela. Não é o caso nosso, né? Precisa, já colocamos. Aqui nós estamos começando em anacruz e botamos aqui a figura que nós estamos desejando. E vamos colo colocamos aqui o andamento, andante, adágio, grave, lento, maestoso, alegreto, enfim, né? Nós deixamos andante. O nosso metrônomo nós colocamos aqui a figura que marca aqui que é a semínima com andamento igual a 120. Ele vai aparecer lá com um monte de zero, zerozinho, mas não tem problema não. O nosso aqui colocamos maior, tom maior, sharp no caso é o sustenido, né? Aqui se fosse bemol nós colocaríamos flat, né? Ok? Então está aqui. Aqui está nosso título, nossa aula de Sibelius 7 para os alunos. Aqui não precisamos colocar nada, lírico, aqui não precisamos colocar nada. Então aqui está o nosso direitos autorais. Vamos botar aqui alunos, só para a gente ter uma ideia. Pronto. Alunos, alunos, ok, alunos, perdão, tá tudo errado aqui, vamos, alunos, alunos, ok. Então, feito isso, damos um criar, ok, apertamos e a nossa folha, olha só, a página aqui, ó, é a capa, né, uma capazinha que eles criaram, você pode depois colocar cores, essa coisa, futuramente você vê isso. Então, tá ok aqui a nossa folha do aula 6. Então, vamos clicar aqui e apagar esse monte de zero. Ficou um andamento 120 aqui. A nossa folha, gente, ela está grande. Tem outra forma de você, no lugar de. Deixa eu apagar esse keypad aqui. No lugar de você vir aqui, ó, nesse aqui no zoom, aqui aumentar, como eu falei na primeira aula, porque a gente tem que conhecer as ferramentas. E primeiro eu faço isso, dou primeiro os detalhes e tudo.
Aqui você pode fazer o contrário, você pode fazer isso aqui, você aperta na tecla Ctrl e com o menos você diminui a sua página, ó. E mais você aumenta, ó, o seu zoom, ok? Então, gente, está aqui a nossa folha copiada, nossa folha da nossa partitura, já está prontinha, ela já vem com os detalhes, já vem com o título, vem com o compositor, vem com o andamento, vem, nós colocamos os instrumentos. Então, agora a nossa segunda parte dessa aula, nós vamos fazer o seguinte: vamos aqui em layout. Vamos aqui em layout. Bom, quando a gente vem aqui em layout, nós temos aqui essas guias aqui, ó, tá vendo aqui essas guias? Margem, orientação e tamanho. Você pode clicar aqui bem nesse cantinho aqui, tem uma setinha para baixo, imagens. Aqui tem standard, narrow, wide e mirror. Então você aqui, se você clicar standard, ela vai ficar desse jeito. Você vê que ela muda. Se você colocar narrow, ela vai aumentar aqui um pouco para os lados. A sua página vai ficar mais confortável. Se você colocar essa guia wide, você vai ter outro tipo de configuração. Aqui você pode colocar também essa aqui, a última aqui, pronto, ela já vai ter um outro tipo de configuração. Então você escolhe aqui no layout aqui, você vindo nessas guias, você escolhe a melhor maneira que você quer usar a sua folha. Ok? Então, esses detalhes que eu estou dando hoje é para que nós possamos ter mais conforto no nosso trabalho. A orientação da folha, ela tem retrato e paisagem, nós já configuramos lá no início, quando nós fizemos a nossa partitura. O tamanho também tem A4, B4, A3, band, tabloide, carta, enfim. Aqui nós estamos vendo, ó, carta, tabloide, A5, B5, A4. Então nossa folha está A4. Você vê que ela está marcada aqui A4. Então, gente, essa nossa aula de hoje foi mais ou menos para nós que nós possamos configurar nossa folha, já deixar pronta. E aí sim, quando nós formos fazer a nossa partitura, nós já temos todos os detalhes. Observem que o movimento de anacruz já está feito aqui no início. Aqui nós podemos mudar, né? Fazemos da maneira que a gente quer aqui mudar esse título. Se você quiser mudar para os lados, isso aqui não vai mudar, não. Isso aqui também não vai mudar. Esse aqui já você muda para os lados, sabe por quê? Porque ele é considerado como se fosse uma expressão. Então, quando você tem você vai escrever um texto que você escreve expressão, aí você muda. Vê o caso aqui, você clica com o direito do mouse e você vem aqui em texto. Logo na primeira guia tem expressão. Aí vamos botar aqui assim, hoje é dia 18, não, 12, né? 17. 17, 17 de julho, de maio de 2012. Então, essa expressão aqui, você pode, olha, mudar ela para o lado que você quer, ok? É só para vocês terem uma ideia. Vou apagar isso aqui, que não precisa disso. Então, dá um delete e apaga. Observem, lá embaixo, nós ficamos vendo aqui o copyright aqui, ó, os direitos autorais, ó, nossa folha. Quando nós fizemos a folha, os nossos direitos autorais já vieram para cá. Então, a nossa folha está aqui. Vocês observam que nós ganhamos espaço na folha, né? Aqui, lembre-se disso. Aperta com a tecla Ctrl. Mais você aumenta a folha e menos você diminui o zoom da folha. Olha só, estamos diminuindo o zoom da folha. Ok? Nossa folha vai ficar à vontade. Beleza, então essa foi a nossa aula de sexta aula de Sibelius 7, aprendendo a configurar uma página, fazer uma grade, com vários tipos de formato de cópia, né? Nós temos as cópias de 10 aqui, mostramos uma cópia de 10. Portanto, essa foi a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado. E na próxima aula nós vamos fazer alguma coisa em cima dessa partitura que nós fizemos aqui, ok? Então, um abraço para todos. Entrem e assistam às nossas aulas, é muito importante. Dê a sua opinião. Você dando sua opinião vai nos ajudar. Portanto, um abraço para todos e até a nossa próxima, ok?